Oi, meus amores, já estou de volta e o Dicas da Dai bem diferente hoje. Vamos conhecer um centro cultural chamado Casarão de Ideias, que fica aqui no centro da cidade, perto do Teatro Amazonas. Então vamos lá, convido todos vocês a conhecerem junto comigo. Vamos lá? Oi, gente, já entrei no casarão, daqui a pouco vou mostrar tudo para vocês. E aqui do meu lado tá a Ivy, que ela é administradora aqui do Casarão de Ideias. Seja bem-vinda aqui no programa Em Circuito. Ah, obrigada, me chamo Ivy, trabalho na administração, trabalho também com a programação da agenda do cinema, né? É, a gente fica muito agradecido de receber vocês aqui no nosso espaço, ainda mais nesse momento de expansão, muito legal que tem acontecido por aqui. Ficou sabendo que teve a revitalização, né, aqui do Casarão de Ideias. Fala mais pra gente por que vocês expandiram mais. A gente expandiu, a princípio, para abrir uma nova sala de cinema, né, e a gente aproveitou que o novo espaço comportava muito mais coisa e abriu também uma livraria, né, tem um espaço de galeria que também pode vir a ser um ateliê, né. A gente tem um lounge lá embaixo que também serve para realização de oficina, trabalhos manuais, etc, né? E é isso, é abrir mais espaço para outras artes, né? A gente renovou também a nossa antiga sala de cinema, nesse momento está tendo sessão, e a ideia é que no final de julho ou início de agosto a gente abra a nova sala. Muita gente não sabe que é amazonense, ainda não conhece o Casarão de Ideias. Fala pra gente o que vocês oferecem aqui de cultural para as pessoas que são principalmente amazonense, né? Então, aqui no Casarão de Ideias a gente tem uma oferta, né? Nós somos um centro cultural. Nesse piso em que a gente se encontra, por exemplo, a gente tem o café, a gente tem um acervo de livros, de 4 mil livros, todos voltados para artes. São livros de teatro, de dança, de música, cinema, fotografia, né? A gente tem uma galeria para exposições, a gente tem uma exposição de máscaras que é permanente também. Sala de cinema, café, uma galeria, um espaço para eventos de modo geral, e no terraço a gente tem um bistrô, né? Quem quiser vir visitar, precisa paga para entrar? Não, a entrada é gratuita, né? Você só paga o que você consome, e a entrada do cinema, né? E funcionamos de quarta a domingo a partir de 3 da tarde. A gente quer conhecer, bora mostrar o espaço para eles? Bora lá que eu estou ansiosa de conhecer esse espaço tão legal. Eu estou vendo uma parede com várias máscaras. O que isso quer dizer? Essa é a nossa exposição permanente de máscaras, chamada Máscaras do Mundo. São máscaras de diversas culturas, né, ao redor do mundo, que foram colecionadas ao longo de vários anos. O que a gente pode mostrar mais para eles aqui desse lá? Porque tem vários andares, né? Sim, tem vários andares, né? Aqui onde a gente vai adentrar vai ser a nossa nova sala de cinema. A nova sala de cinema, que também foi revitalizada, né? Ela é nova, completamente nova, né? Esse lado em que a gente se encontra foi totalmente revitalizado. Ele era bem diferente do que vocês estão vendo agora. Essa aqui é a sala de cinema. E o que passa aqui? São só filmes nacionais? Como é que é? Essa sala ela ainda vai ser inaugurada, né, no final de julho. A gente está esperando a chegada dos materiais, do sistema de som, do sistema de projeção, né? A ideia é que a gente consiga abraçar mais filmes do que a gente consegue na outra sala, né? Que a gente consiga pegar esses circuitos nacionais que são grandes, outros filmes que chegam também nos cinemas de shopping, né? E também dar uma oferta maior. Por exemplo, na outra sala são só 23 assentos, né? Aqui eu acredito que são 28. Consegue expandir mais. Subimos mais o degrau, né? Agora aqui é externo, né? Uma área... Aqui é o nosso espaço de bistrô, que fica no terraço, né? Se chama Jardim de Rosélio. Bora mostrar pra eles. A gente vai falando e vai mostrando. Gente, o lugar é muito bonito. Bem aconchegante.
E aqui as pessoas vêm para tomar um cafezinho, né? Isso, a gente tem um cardápio de café, a gente tem um cardápio de drinks e um cardápio de comidinhas, né? Comidinhas de bistrô em geral. Após a reinauguração, o público tá vindo muito, né? Veio muita aceita do público para vir aqui conhecer. O que vocês estão achando disso? A gente acha incrível, né? Movimenta muito o nosso pessoal, o movimento pessoal externo, né? E é muito legal que as pessoas venham até a gente, muita gente que não conhecia, mesmo a gente já estando aqui desde 2017, mas o Casarão de Ideias já existe desde 2011. Olha, eu não sabia, eu confesso para vocês que eu não conhecia, estou conhecendo hoje. E eu quero que você convide as pessoas de casa para vir conhecer, né? Até porque é um centro cultural, né? Que a gente precisa conhecer aqui no centro da cidade de Manaus. Sim, a gente aguarda a população manauara, né? Os visitantes que estão passando pela cidade a conhecerem o Casarão de Ideias, né? Um espaço muito legal aqui no centro, diferente do que a gente está acostumado aí também, né? Pegar mais informações, rede social e telefone de contato. Isso, a gente tem o Instagram, que é bem movimentado, que é Casarão de Ideias, né? No nosso WhatsApp, 929-8410-3211. Telefone convencional, quase ninguém usa, mas é 3633-4008. Gente, vou ficando por aqui, só a matéria, porque eu ainda vou aproveitar bastante cada cantinho. E Dicas da Dai vem para a próxima semana com muitas novidades. Fui!